Olá, flor de algodão! Meu nome é Amália Barros e sejam todos bem-vindos ao meu canal de Santinhas. Nesta nossa quarta aula de hoje, eu vou ensinar vocês o passo a passo de como fazer as corcovas do camelo e também vou mostrar para vocês como é que eu faço para costurar o pescoço no corpo. Então, se você quer aprender, vem comigo! Merry Christmas! Mas antes da gente começar, eu peço que você deixe o seu like, que se inscreva no canal e que ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. E também convido você para se inscrever no grupo privado de Santinhas que eu criei no Facebook. O link para se inscrever está na descrição aqui abaixo. Então vamos começar? Olá, flores de algodão! E aí, gente, tudo bem com vocês? Já estão aí com todas as peças anteriores que eu já ensinei para vocês para a gente finalizar o corpinho do nosso camelo. Então, como eu disse no início, hoje eu vou ensinar para vocês o passo a passo de como fazer as duas corcovas e também vou mostrar para vocês detalhadamente como é que eu faço a costura do pescoço no corpinho do camelo para a gente já deixar este corpinho aqui finalizado. E para quem quiser adquirir o e-book completo do presépio, é só acessar o site ateliêamaliabarros.com que você consegue fazer a compra do e-book completo com download imediato. Você pode também comprar pelo site cada personagem do presépio separadamente. Lembrando que o e-book está com valor promocional de R$ 169,90 e dentro do e-book completo você vai ter a receita dos 13 personagens do presépio. No e-book completo tem a receita da Virgem Maria com o Menino Jesus na manjedoura, tem a receita de vários modelos de São José, tanto assim com o cajado, quanto segurando o Menino Jesus nos braços e dos lírios. Tem a receita do Anjo Menino e também do Anjo Menina, do Pastor de Ovelhas com a Ovelhinha, dos Três Reis Magos, dessa linda vaquinha, do Burrinho, da Estrela de Belém e também tem a receita desse lindo camelo. Eu fiz, gente, a receita de todos os animais em tamanho proporcional ao tamanho do ser humano, porque eu já vi muitas artesãs fazendo o camelo ali batendo na cintura do santinho, sendo que a gente sabe que o camelo é um animal bem alto, então eu fiz ele assim num tamanho bem proporcional ao tamanho real em relação ao ser humano. Então, gente, comprando lá pelo site, você consegue o download imediato de qualquer receita que vocês comprem por lá. Se preferir, vocês podem também fazer a compra do e-book completo e também de cada personagem separadamente na minha loja do Elo7, ou então podem comprar também pelo WhatsApp. Comprando pelo WhatsApp, o pagamento é feito por Pix, por boleto, e se preferir, pode me enviar uma mensagem pedindo que eu envie para você o link para que você faça o pagamento por cartão de crédito e assim você pode fazer o parcelamento também comprando pelo WhatsApp. Então, vamos para os materiais necessários para essa aula de hoje. Para fazer as duas corcovas, eu continuo usando o fio amigurumi na cor 7650 amêndoa. Continuo também usando a agulha de crochê tamanho 2. Vou precisar de uma agulha de tapeçaria para fazer a costura do pescoço no corpo do camelo. Um marcador de ponto tipo cadeado. E também vamos usar enchimento de silicone para encher a peça. Bom, pessoal, então é isso. Espero que vocês gostem dessa nossa aula de hoje e que me acompanhem. Bom, gente, então vamos lá, né? Vamos iniciar as corcovas do camelo. E para isso, eu preciso fazer um cordão com 12 correntinhas. Vou deixar um pedacinho de fio no início e também no final para a gente costurar no corpo do camelo, tá? Então, vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Pessoal, e para costurar esse cordão de correntinhas no camelo, a gente tem que prestar bastante atenção no corpinho dele, para não costurar de forma errada, tá? Então, gente, eu estou aqui com as duas patas dianteiras para frente, né? Então, eu vou levantar ele assim. E aí, eu vou colocar essa correntinha aqui, tá? Então, a gente tem que tomar cuidado, porque se você tiver assim com o camelo na lateral e colocar as correntinhas aqui, vai ficar errado. Então, a forma correta é assim, ó. As duas patas dianteiras para frente e você costura uma parte da correntinha, uma pontinha da correntinha em um pontinho aqui
e o outro lado deste lado de cá. E aí eu pego aqui a minha correntinha, né? A pontinha dela, coloco aqui desse lado. E a outra ponta deste outro lado de cá. E agora, pessoal, a gente vai contar para saber quantos pontos nós ficamos desse lado e também desse. Eu tenho que ter 26 aqui e 26 de cá. Eu desconsidero esse ponto aqui onde eu estou com a alcinha, tá? Então, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Deu certinho. Agora, vamos contar desse outro lado. Desconsidero esse ponto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Então, prontinho. Aqui, gente, em cada corcova, eu vou ficar com 36 pontos baixos, tá? Então, agora, eu vou costurar essa pontinha aqui com um pontinho bem apertado e vou costurar essa outra ponta de cá, me atentando que a correntinha tem que ficar assim, com o direito pro lado de cima. Bom, pessoal, então já costurei aqui o meu cordão de correntinhas, né? Vamos conferir novamente. Estou aqui com as patas dianteiras para cima e o meu cordão de correntinhas está assim. E aí, pessoal, na verdade, eu fiz uma correntinha com 12, né? Mas eu preciso aqui somente de 10 pontinhos, de 10 alcinhas. Mas eu faço com 12 porque quando eu costuro as laterais, eu acabo perdendo uma correntinha de cá e também uma de cá. Então, eu vou fazer a minha primeira carreira da corcova com 36 pontos baixos. Então, eu tenho 26 aqui, com mais 10 correntinhas aqui. Então, eu vou ficar com um total de 36 pontos nesta parte de cá. E também, depois, quando eu vier fazer a segunda, também vou ficar com 33 pontos. Bom, pessoal, então vamos, né? Começar a nossa corcova. Eu introduzo o fio aqui bem no meio dessa correntinha. Faço um pontinho aqui só para prender o fio, não conto esse como ponto. E vou fazendo os fiozinhos, vou fazendo os pontos por cima desse fiozinho aqui para já ficar arrematado, tá? Então, volto aqui no mesmo lugar onde eu prendi o ponto e faço o meu primeiro ponto baixo. Essa carreira aqui, gente, é a minha primeira carreira da corcova e eu vou ficar com 36 pontos, tá? Então, já fiz um, agora dois, três. Aqui nessa parte da correntinha, gente, eu pego só a alcinha de fora, tá? Quatro. Já vou cortar esse fiozinho aqui. E faço aqui o meu quinto ponto na correntinha. E aí, gente, para eu passar da correntinha pro corpo e não ficar um buraco aqui no meio, vou mostrar para vocês o que que eu vou fazer. Lembra que eu disse, né, que nós pulamos, que nós desconsideramos um ponto do lado de cá, que foi onde a gente colocou a ponta da correntinha para costurar, e também pulamos esse ponto aqui, né? Então, eu venho bem aqui onde eu desconsiderei esse ponto da lateral, que foi esse pontinho aqui. Começo fazendo nele, não termino, e já passo para o primeiro ponto do corpo do camelo. Então, já tinha feito cinco pontos aqui, então, esse aqui fica sendo o meu sexto. Porque eu fazendo esses dois pontos juntos, aqui não fica buraco, tá? Então, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 e 31. Então, prontinho. Agora cheguei aqui. Vou passar do corpo para as correntinhas. Então, venho nesse pontinho aqui que eu desconsiderei, que eu não contei ele. Começo fazendo, não termino. E venho aqui nessa minha primeira alcinha da correntinha e faço o meu ponto 32. Pego na alcinha de fora 33, 34, 35,
36. Então, prontinho, terminei a minha primeira carreira da Corcova com 36 pontos baixos. Agora, eu vou iniciar a segunda carreira, onde eu vou fazer 4 pontos baixos e uma diminuição, e vou ficar com um total de 30 pontos. Então, gente, venho aqui bem onde está esse ponto que eu tenho duas alcinhas, faço o meu primeiro pontinho, 1, 2, 3, vou colocar o meu marcador no primeiro ponto. Então, fiz 3, 4, uma diminuição e vou repetir, gente, essa sequência por toda a carreira. 1, 2, 3, 4, uma diminuição. E 1, 2, 3, 4 e faço a minha última diminuição desta carreira aqui antes do marcador. Então, prontinho, terminei a minha segunda carreira da primeira corcova. Agora, eu vou fazer da carreira 3 à carreira 5. Vão ser 3 carreiras com 30 pontos baixos novamente. Então, vou iniciar aqui com vocês. 1, 2, 3, vou colocar o meu marcador no primeiro ponto e eu encontro vocês no final da carreira 5. Então, prontinho, gente, cheguei aqui no final da minha carreira 5, fiz 3 carreiras com 30 pontos baixos. Agora, eu vou iniciar a carreira 6, onde eu vou fazer 3 pontos baixos e uma diminuição e vou ficar com um total de 24 pontos. 1, 2, 3, vou colocar o meu marcador no primeiro ponto. Agora, venho aqui e faço a minha diminuição. E eu vou repetir, gente, essa sequência por toda a carreira. 1, 2, 3, uma diminuição. E 1, 2, 3 e faço a minha última diminuição desta carreira aqui antes do marcador. Então, prontinho, gente, terminei a minha carreira 6, né, com 24 pontos baixos. Agora, eu vou fazer da carreira 7 à carreira 9, vão ser 3 carreiras novamente com 24 pontos baixos em cada uma das carreiras. Então, vou iniciar aqui com vocês, 1, 2, 3, vou colocar o meu marcador no primeiro ponto e eu encontro vocês no final da carreira 9. Então, prontinho, gente, cheguei aqui no final da carreira 9, fiz 3 carreiras com 24 pontos. Agora, eu vou iniciar a carreira 10, onde eu vou fazer 2 pontos baixos e uma diminuição e vou ficar com um total de 18 pontos. Então, vamos lá. 1, 2, vou colocar aqui o meu marcador no primeiro ponto. Uma diminuição. E eu vou repetir essa sequência por toda a carreira. 1, 2, uma diminuição. 1, 2, e faço a minha última diminuição desta carreira aqui antes do marcador. Então, prontinho, gente, terminei a minha carreira 10 com 18 pontos baixos. Agora, eu vou fazer a carreira 11 e a carreira 12. Então, vão ser 2 carreiras novamente com 18 pontos baixos em cada uma delas. Então, vou iniciar aqui com vocês. 1, 2, 3, vou colocar o meu marcador no primeiro ponto e eu encontro vocês no final da carreira 12. Então, prontinho, gente, cheguei aqui no final da minha carreira 12, fiz 2 carreiras com 18 pontos baixos. Agora, vou iniciar a carreira 13, onde eu vou fazer 1 ponto baixo e uma diminuição e vou ficar com um total de 12 pontos. Então, vamos lá. 1 ponto, venho no próximo, faço uma diminuição,
Vou colocar o meu marcador no primeiro ponto e eu vou repetir essa sequência por toda a carreira. Um ponto, uma diminuição e um ponto, e faço a minha última diminuição desta carreira aqui antes do marcador. Então, gente, terminei a minha carreira 13 com 12 pontos baixos. Agora, eu vou iniciar a minha carreira 14. Eu vou fazer essa carreira 14, gente, uma carreira de ponto sobre ponto, tá? Então, nessa carreira 14 aqui, eu vou ficar com um total de 12 pontos. Então, eu vou iniciar aqui com vocês. Um, dois, três. Vou colocar o meu marcador no primeiro ponto. E eu encontro vocês no final dessa carreira. Então, prontinho, gente. Terminei a minha carreira 14, né? Fiz uma carreira com 12 pontos baixos. Agora, pessoal, essa parte aqui, que vai ser a minha carreira 15, eu faço três ou quatro diminuições, tá? E aí, a gente faz o anel mágico invertido e arremata. Só que aqui, eu não vou fazer isso agora, eu vou deixar um buraquinho maior aqui pra gente colocar enchimento, porque é muito enchimento que tem que colocar aqui dentro. Então, essa carreira 15 aqui, por enquanto, eu não vou fazer nenhuma diminuição nela. E eu vou deixar um pedacinho maior de fio, vou cortar e vou reservar. Então, gente, vou puxar aqui essa cordinha e vou esconder esse fiozinho lá pra dentro, pra esse fiozinho aqui não ficar me atrapalhando. Bom, pessoal, então agora eu vou iniciar a segunda corcova, né? Ela é exatamente igual à primeira, tá, gente? Só que essa primeira carreira aqui eu vou fazer junto com vocês. Tá? Ponto sobre ponto, nessa primeira carreira eu vou ficar com um total de 36 pontos. E aí, a partir da segunda carreira, vocês voltem o vídeo no início e continuem a partir da segunda carreira fazendo exatamente tudo igual, tá? Mas essa primeira carreira que eu vou fazer junto com vocês para ficar bem explicado, tá? Então, gente, eu venho aqui bem no meio dessa corcova, insiro o meu fio, faço os pontinhos por cima desse pontinho de fio aqui para já ficar arrematado. Vou fazer um pontinho aqui, gente, só para prender o fio, não conto esse como ponto, tá? Então, venho aqui no mesmo lugar onde eu prendi o pontinho, faço o meu primeiro ponto, um, dois, três, quatro. Cinco. E aí, gente. Vou cortar esse pedacinho de fio aqui, tá? Para não atrapalhar e para eu explicar essa parte aqui novamente para vocês. Bom, gente, então, para nós passarmos desta parte para o corpo e não ficar um buraco aqui, vou explicar para vocês novamente, igual eu expliquei lá na primeira corcova. Então, eu venho aqui nesse pontinho que já está feito, começo a fazer o ponto não termino, e venho no próximo do corpo do camelo e faço o meu ponto 6, e agora eu sigo fazendo ponto sobre ponto. Sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. E agora, nós vamos passar do corpo para essa parte aqui da corcova, né? Então, eu vou fazer da mesma forma, venho aqui onde tem esse pontinho já feito, começo fazendo, não termino. E venho aqui no próximo dessa lateral da corcova. 32, 33, 34, 35,
e 36. Então, prontinho, terminamos a nossa primeira carreira da segunda corcova. Agora, né, gente, eu vou iniciar a segunda carreira, que a gente faz 4 pontos baixos e uma diminuição e fica com um total de 30 pontos. Eu vou iniciar essa carreira aqui com vocês, tá? Só pra gente colocar o marcador. Então, eu venho bem aqui onde eu tenho essas duas alcinhas e faço o meu primeiro ponto. Um, dois, três. Vou colocar o meu marcador no primeiro ponto. E aí, gente, eu sigo dessa segunda carreira aqui em diante até chegar na penúltima carreira da segunda corcova, como nós fizemos aqui nessa primeira, tá? Então, vocês voltem o vídeo no início e continuem a partir da segunda carreira. Então, prontinho, gente. Cheguei aqui no final da minha carreira 14, né? Fiz a última carreira com 12 pontos baixos. Então, terminei a minha segunda corcova. E agora, nós vamos colocar enchimento. E aí, gente, para encher o camelo, eu uso aqui o meu enchedor de boneca, né? Ou enchedor de plumante. E assim eu vou enchendo. Bom, pessoal, então, enchi aqui a minha primeira corcova, né? Enchi bem essa parte aqui da frente do camelo. Como vocês viram, né? Coloquei bastante fibra. Então, agora eu vou finalizar aqui essa parte e depois eu encho mais um pouco aqui essa parte de trás e também encho a minha segunda corcova. Bom, aqui, gente, eu vou fazer umas 3 ou 4 diminuições e já fazer o anel mágico invertido. Então, vamos ver quantas diminuições vai dar para fazer aqui. Uma. Duas. Três. Acho que dá para fazer mais uma. Quatro. Então, prontinho, acho que já é suficiente. Vou puxar o fio e fazer o anel mágico invertido. Então, pulo um pontinho, venho no próximo, pego somente na alcinha de trás, puxo, pulo o próximo, venho pegando no da frente, na alcinha de fora, puxo, pulo o próximo ponto, venho no seguinte, pegando na alcinha de fora, puxo, e faço isso mais uma vez aqui. Pulo um ponto, pego na alcinha de fora e puxo. Agora, coloco o meu fio aqui em qualquer lugar, dou um pontinho e escondo o fio. Então, prontinho, ó, finalizei a minha primeira corcova. Agora, eu vou colocar mais enchimento aqui nessa parte de trás, né? Porque aqui ainda tá um pouquinho murcho. E vou encher também a segunda corcova. Terminei de encher, né? Enchi mais a parte de trás do meu camelo aqui, ó. Ficou bem cheio, bem redondinho, né? Enchi também a minha segunda corcova. E agora, vou fazer 4 diminuições e o anel mágico invertido e finalizar. Então, venho aqui e faço uma diminuição. Mais uma, a minha segunda.
A terceira. A quarta. Prontinho, agora puxo o fio e faço o anel mágico invertido. Pulo o próximo ponto, venho no seguinte, pegando na alcinha de fora, puxo. Pulo, venho no próximo, puxo. Pulo, venho no próximo, puxo. Pulo, venho aqui no próximo, puxo. Dou um nozinho, escondo o fio e corto. Então, prontinho, pessoal. Finalizamos aqui o corpo do nosso camelo. Olha aqui, gente. Essa aqui é a parte da frente. Olha que lindo que fica o corpo deste camelo. Essa aqui é a parte do popô. Olha que gracinha, gente. Ele fica com a barriguinha aqui, olha. Fica tão lindo. Bom, então agora vamos continuar. Bom, pessoal, então agora nós vamos costurar a cabeça do camelo no corpo. Aqui, gente, não tem muita relevância, né? A altura que eu vou costurar o pescoço, é da altura que mais agradar a vocês. Eu tô costurando o meu aqui um pouquinho mais alto a cabeça do que as corcovas, tá? O mais importante aqui é que ele fique bem centralizado nessa parte da frente do camelo, centralizado também com a corcova, ok? E aí, gente, a primeira coisa que nós vamos fazer é introduzir o fio no pescoço, né? Porque aqui eu não deixei fiozinho. Então, eu dei um nó aqui bem gordinho na ponta do meu fio que a gente vai costurar. Então, pessoal, eu vou introduzir o fio aqui por dentro do corpo do camelo, né? Passando aqui por dentro, saindo aqui para fora, para o nó ficar preso lá dentro. Volto aqui na carreira de baixo e já saio aqui nas alcinhas, onde eu vou costurar a cabeça no corpo do camelo. Então, já tenho aqui o meu fiozinho pronto para costura. Vou vir aqui, gente, na altura que eu quiser costurar, que mais me agradar, centralizando bem aqui esse pescoço, e vou colocar alguns alfinetes para que me ajude. Aqui esse pescoço fique bem centralizado. Então, prontinho, gente. Depois que eu já marquei aqui o pescoço, é só começar a costurar. Então, eu costuro um ponto do pescoço com um ponto do corpo. Volto aqui no pescoço. Volto no corpo e assim eu sigo costurando. Então, prontinho, pessoal, terminei aqui a costura do pescoço do meu camelo, tá? Vocês confiram aí para ver se ficou bem centralizado. A altura aqui, como eu disse para vocês, né, gente, é opcional. Você vai ver aí a altura que mais te agrada, mas olha aqui, gente, como é que fica lindo esse pescoço de camelo. Ficou maravilhoso, né?
Então, agora é só a gente dar um nozinho aqui e esconder o fio. Então, finalizamos por hoje e na nossa próxima aula eu vou ensinar vocês o passo a passo de como fazer o manto das corcovas, vou ensinar vocês a fazer as rédeas do camelo, a colocar a crina, a fazer o rabinho e a costurar no corpo e também vou mostrar para vocês como é que eu fendo as patas do camelo. Então é isso, espero que vocês tenham gostado dessa aula de hoje. E aí, pessoal, gostaram dessa nossa aula de hoje? Espero que vocês tenham gostado. E se gostaram, não se esqueçam de deixar o seu like e também de se inscrever no canal. Então, até o nosso próximo vídeo sobre santinhas.